verdinho. Pera aí um pouco. Eu dei a carga todinha, montado em pinga-fogo, representando a Bahia. Ei, boi! O galo cabeceiro. Cavalo manso do cabrum. Calimbo da pé. Calimbo. Ó, boi, pega! Hoje não dá quebrada. Tá, pega o boi? Tá bomba da. É com a cara! Aqui é diferente, homem! Já é obrigado! Dois homens azedos aí, ó! Eles pegam essa aí! Eles pegam essa aí! Não tem rabo, não, meu filho! Essa carne não! Olha! Gosta de palmeira! Eita, quase pula, olha!